6 horas e 54 minutos, o MG Record já está no ar, última semana de 2023. E esta edição vai começar falando de chuva, que causou muitos estragos em Governador Valadares e também em outras cidades da região. O vento forte destruiu casas e derrubou árvores. Em Alpercata, em Ipatinga, uma forte chuva acompanhada de ventania também causou prejuízos. Prejuízos em Governador Valadares, Ipatinga, no Vale do Aço, e também na cidade de Alpercata. Nas notícias policiais, identificada a mulher encontrada morta em Araçuaí, no Vale do Jequitinhonha. Ela tinha sinais de violência. A polícia apreendeu em Governador Valadares 10 quilos de maconha escondidos em um tambor. Uma pessoa foi presa. E também a gente vai falar sobre a queda no movimento de doação de sangue no Hemocentro de Governador Valadares. O pessoal lá está preocupado, viu? Fim de ano, infelizmente, os acidentes nas rodovias aumentam. Inclusive, vamos falar sobre o balanço da polícia. E com isso, com esse aumento de acidentes, os estoques precisam ser abastecidos. Os hospitais precisam de sangue. Agora no MG Record pela TV aberta e no Facebook da TV Leste, facebook.com/TV Leste. MG Record.